Festa na City. Desde quinta-feira tem um feirão bacana lá. Nós vamos lá conferir a bagaça. A fila de carro, todo mundo indo ver patati patatá agora. A rua tá cheia de pedrinhas, que é fácil pra derrubar a gente. Quebra-mola, hein? Tá movimentado, pessoal. Dá o carro pra passar o que tem que fazer. Atrapalha todo mundo, ó. Velho do caralho. Tá usando muita ferramenta de colar. Hã? Tá usando muita ferramenta de colar. Sei que o bicho ia bater minha lenta agora. Ih, tá movimentado pra cá acima. Aproveitar o movimento e gravar, né? Como é que tá o fluxo? Ah, RDzinho. Ei, Gilmar, vida louca aí, ó. Tá de boa namorando. Achar um lugar para estacionar agora, né? Pelo menos na sombra. Fechar isso aqui, ó. O ano passado tava aberto. A gente estacionar. Tá fora. Sei lá. Leicine. Tá de boa no rolê? Ah, sombrinha ali na frente. Tá movimentado demais, moço. Não pode não. Hã? Ah, ali atrás é uma nós no chão, é? Será que vai aqui?
Isso aí. Vou dar uma chegadinha ali dentro agora pra ver como é que tá o movimento. Daqui a pouco eu volto.